Bem-vindos ao Erro Crasso. O nosso convidado de hoje é uma criança da Póvoa de Varzim que, por acaso, calha ter 40 anos. É verdade. Nuno Agonia, muito obrigado por teres vindo. Tudo bem. Nuno Agonia, muito bem-vindo. E, antes de mais, deixa já pedir desculpa pelo setup. Okay. Não é que está okay. Mais... É, faltam LEDs aqui, faltam... Não é? LEDs, falta luzes. Faltam-nos bonés também. Pedimos desculpa. Espera aí. Não pode. Espera aí. Um para ti? Meu Deus. Olha, por esta é que eu não esperava. Olha. Ah, pois é. Programa... Então, se calhar, até fazemos... Programa todo em modo Nuno Agonia. Ok, é isso. Ok. Isto é fedido. Muito bom. Não sei se mete as orelhas para dentro. Mas calma, não é preciso rir nisso. Epá, não. Diz lá, é para dentro ou não? Ou é para fora? É assim? Não é, estás a gozar. Não, assim está melhor. Assim. Eu não tenho cabeça de boné. Parece um Playmobil. Não, mas é engraçado. Tu também estás bacana. Acertei na medida, nenhum mexendo no chapéu. É que eu não tenho cabeça de boné, pá. Isto é preciso. Há um certo formato de cabeça que se tem ter. Okay, e eu não tenho. Mas pronto, acho que estamos bacanas. T-shirt preta, cap vermelho, sou o vocalista dos Limpinski. O Fred Durst. Ah, olha, estávamos a falar de setups e não sei o quê. Eu fiquei com uma curiosidade depois de ver uma série de vídeos teus, que é, qual foi a Vortan que tu assaltaste? Nenhuma. Não, aquilo... Santo Tirso? Póvoa? Podes dizer, só tenho 4 câmaras a filmar. Não, aquilo, claro que aquilo é uma progressão de todo o canal. Claro que tudo ali está, não foi tudo comprado, foi... bancado por marcas? Parcerias com algumas marcas, que já me dou bem há algum tempo, mas claro, muitas das coisas que ali estão é uma construção mesmo até de juntar para... Quando começaste, tinhas uma lâmpada e uma GoPro. Era uma mesa de madeira e um computador básico, muito básico, era apenas... Pai, a luz em todos os rodapés e tipo, não há um... Deve ser fixe meter uma fotografia ao lado da outra, tipo o início do setup e agora. Sim, claro que sim, pela evolução. Sabes que tudo aquilo está também é um motivo que me dá respeito por aquilo que eu faço. Que é, eu quando olho para aquilo assim, é que eu nunca, no meu melhor panorama, pensava chegar ao ponto em que cheguei hoje, porque... Incrível. É isso. Sem dúvida. Yeah. Sem dúvida. Eu percebo. E a maior parte dos convidados diz isso quando vê a nossa cena. Foda-se, vocês são mesmo tipo a cena. E nós tipo, okay, yeah. Okay. E já agora, quantos bonés é que tens? Já devem ter feito esta pergunta. Sim, mas... já. Eu não sei dizer quantos são, mas digo-te, se reparares nos vídeos, são quase sempre um preto que eu utilizo. Há sempre um que até é o que está mais sujo, que nunca foi lavado. E houve uma vez que até me senti... Olha, até me senti mal uma vez com uma pessoa do sexo feminino que... Ai, deixa-me ver o teu chapéu. E que se ela olha para dentro... Sabe o que é quando tens o chapéu amarelo? É? Exatamente. Estás a ver? Ah, tem mesmo. Não sabia que tinha. Esquece. É que eu não sou... Há um chapéu da sorte. É muito frequente. Imagina, por exemplo, já vi uma entrevista do Abrunhosa do Anselmo Ralph. Ah, tens 150 pares de óculos. Já, mas eu uso sobretudo um par. Exatamente. Isto acontece com toda a gente que coleciona este tipo de coisa. Exatamente. Tem muitos bonés, mas há 5, 6 que eu utilizo. E também já recebes bonés? Para além de... Ai, não. 10 horas. Claro, tens marcas preferenciais. Claro. Não, e mesmo até às vezes instituições e tudo querem de alguma forma promover, só que tem que haver sempre um controle. Boné da Cersei. Porque toda a gente pede isso. E se tu colocas um, todos os outros vão cobrar, porque puseste aquele, não puseste este. É preciso ter cada vez mais cuidado. E qual é que foi, se é que podes dizer, qual é que foi o máximo que deste por um cap? Foi nos Estados Unidos com a personalização, ou seja, eu queria um personalizado com o nome da pandemia. Exatamente. E esse ficou por volta de 80 e tal dólares. É um chapéu bastante caro. Para o que costumas comprar. Eu, por exemplo, tenho lá um outlet à beira. Tem lá um outlet à beira que consegues comprar os chapéus da Nike a 30 euros, por exemplo. Bastante mais acessível. Olha, e qual é que foi o máximo que já pagaste luz? Só para... Porque isto é nível de valores máximos. Nível de valores máximos. Valores máximos. 400, não significa que fosse mal para mim, mas para a EDP, porque eles cobram muito, percebes? Por isso acho que não vale a pena estar com essas coisas. Não, nós até achámos que podia haver um patrocínio. Isso é que era um patrocínio que rendia com a EDP. Estávamos a fazer pesquisa para a tua entrevista e o Pedro a ver os vídeos e que fiz. E eu a pensar, pá, a conta de luz que este bacana deve pagar. Atenção, aquilo também, todas aquelas luzes estão ligadas quando vou fazer algum tipo de vídeo. Os LEDs não estão sempre ligados, porque senão eu também saí de lá tolo, não é? Imagina com aquelas luzes todas. Sim. AVC, é um solário, no fundo. Pois, tens um AVC a fazer um vídeo, percebes? Mas grande parte das vezes aquilo não está ligado. Claro que vai a alguma visita ou que é... Um bocadinho a conta da luz. E uma coisa que queria perguntar é, tu és um youtuber bastante consensual, ou seja, não tens... Acho que dás um bocado com toda a gente, tipo, da cena do YouTube. Sim, claro. Nunca tiveste assim nenhum... Não. Chamada rufo. É claro que... Rufos. Tens preferências com algumas coisas, em termos de youtubers. Mas não tenho nada que diga que valha a pena. E mesmo até vir lavar roupa suja no YouTube, para mim não faz sentido, percebes? E até agora tenho-me dado bem com isso e prefiro viver assim. Ainda não houve ninguém que... Não. Uma vez vi um vídeo que mandaram, não, vê este vídeo. E era, Nuno Agonia! e eras tu. Era o teu canal. Mas eu achei até muita piada aquilo, assim, porque há ali muito trabalho. Muitas pessoas até podem pensar que aquilo é algo assim que sai do nada, mas eu estive a ver alguns vídeos... eu estive a ver alguns vídeos teus e desde já dou-te os parabéns. Não é por estar aqui, dou-te os parabéns, porque aquilo nota-se tem muito trabalho de pesquisa e algumas coisas têm mesmo piada. Não, parabéns. Tem muita pesquisa, aquilo tem muita pesquisa. Eu dedico o meu tempo e depois... Não, da nova geração é o humorista que faz mais pesquisa. Ok, é ok. Sem dúvida. Vamos aí ao primeiro jogo deste programa, que se chama Pepe Rápido. Pepe Rápido! Pepe Rápido é o primeiro jogo deste programa. Nós vamos te dar duas opções, tens que escolher uma, responder sem pensar. Vamos a isso? Bora. Primeira, Xbox ou PlayStation? PlayStation. Tiago ou YouTube? Tiago. Nike ou Jaguar? Jaguar. Rui Unas ou Tiagovski? Tiagovski. Maluco Beleza ou Erro Crasso? Maluco Beleza. Nossa cara! Foda-se. Levaste a sério essa merda do não hesitar. Foda-se. Hesita-nos, mostra a educação. Mais rápido agora, mais rápido, mais rápido. Caralho. Olívio Ortiz ou partir o nariz? Olívio Ortiz. Póvoa de Varzim ou Boné? Póvoa de Varzim. iPhone ou Android? Android. Clickbait ou Oxigênio? Oxigênio. Dragon Ball ou Benfica? Dragon Ball. São Francisco ou Papa Francisco? São Francisco. Fato treino ou arroz de pato? Fato treino. Rico Agonia ou Nuno Fazeres? Nuno Fazeres. Sofia Barbosa ou Pedro Barbosa? Não sei. Quem é o Pedro Barbosa? É um jogador de Sporting. Um ex-jogador. Sofia Barbosa quem é? Era uma jogadora do Benfica. Então é Sofia. Ok, Sofia. Ana Bacalhau ou Bacalhau a Gomes de Sá? Bacalhau a Gomes de Sá. Unpacking ou Unboxing? Unboxing. Dário Guerreiro ou Cátia Guerreiro? Dário. Nuno Guerreiro ou Rafael Guerreiro? Não sei quem é o Rafael Guerreiro. Quem? Tu não gostas de futebol? Não ligo. É só mesmo para pegar com os amigos. Aí, pá, o teu clube hoje... E curtes basquete? Basquete gosto. Pronto. Só para justificar o logotipo. Isqueiro ou Aveiro? Aveiro. Luís Franco Bastos ou Pedro Teixeira da Mota? Nem quero ouvir este. Luís Franco Bastos. Mas porquê? Porque ninguém me escolhe. Por ordem de conhecimento. Eu conheço há mais tempo o trabalho dele. Mas gostas mais do meu trabalho? Não é uma questão de mais. Isto é, estás a ver dois filhos, qual é que gostas mais? Não é assim. Não. Tens preferências, mas não, eu costumo perder aqui, mas pronto. Tenho que perceber. Está a malta que já quer andar há muitos anos. Pois é isto, é o que eu temo. Eu aos 30 não vou perder nenhum jogo deste aqui. Tenho a certeza. Quando tiver 30, já. Tu agora tens 25. 25. Pá, foi quase a idade com que tu casaste. Tu casaste com 24. E pá, vocês estão mesmo... Casaste muito novo. Bem, mas Luís, vamos fazer uma pequena pausa. Muito. É uma excelente ponte. É uma excelente ponte. Ele pergunta-me a idade que sabe para puxar para o casamento. Não. Isto está a aquecer. Não, isto agora é que vai ficar bacana. Okay, a questão é, casaste muito novo. Muito novo. Muito novo, para a idade. Porque comecei a namorar também muito cedo e chegou um ponto que eu disse assim... Exatamente. Não, foi... Acabou o cartão jovem. Não, estou a brincar. O que é que acontece? Chegou uma altura que não fazia sentido. Ter que ir buscar lá a casa, deixar lá a casa, não sei o quê. E pronto, e como já tinha altura... Casamos que se foda, não é? Exato, a maior parte dos casamentos é com esta parte que se foda. Está feito, já está assumido, está, exatamente. E a questão é, a tua mulher casou contigo numa altura em que tu trabalhavas em gestão hospitalar. Exatamente. Ou seja, ela não casou com o Nuno Agonia do YouTube. Não. Ela não estava preparada para isto. Não. Mas ela Como é que ela lidou com isso? Foi um choque, de repente? Não. Acorda um dia de manhã e estás a fazer um unboxing. Isto também tudo acontece muito graças a ela, porque uma pessoa que faz vídeos regulares no YouTube priva-se de algumas coisas e a pessoa que está contigo tem que perceber um bocado isso e aceitar. Se não aceita, pá, vai haver ali... Ou tu próprio fazes uma escolha e dizes, pá, vou encostar isto e a minha vida é outra coisa. Mas ela é uma peça fundamental nisto tudo. Olha, ficou aqui o espaço de homenagem à mulher. É verdade. Exatamente, bonito. E o Luís estava a dizer, e fizemos aquela coisa do unpacking e do unboxing, porque o Luís, apesar de ser jovem, não é? E às vezes engana-se, em vez de unboxing, diz unpacking. Ok. E eu tinha aqui um desafio para ti. Aconteceu uma vez, está para sempre na internet, mas agora é o gajo que diz... E eu gostava, tipo, se fosse possível, um desafio que era, tu a partir de agora só dizias unpacking e íamos tentar matar o termo unboxing para o resto de... Tipo, era unpacking e ficava unpacking. Okay. Eu vou tentar. Tu fazes ou não, mas eu vi um vídeo teu chamado Unboxings, acabou, porquê? É uma cena de gente. Ok. O Fernando Bastos disse unpacking e é melhor. Não, porque eu recebi uma cadeira de simulador e aquilo tinha uma mensagem por trás que era tu com um objeto daqueles eu iria deixar de fazer tudo o resto que faço. Tu estás a perceber? Tipo, isto é mesmo... E é incrível, tem lá aquilo. E é naquela situação que, bem, acabou-se a vida, estás a ver? Porque aquilo é mesmo espetacular. Isso é todo um nível que eu nem imagino. Eu que gosto de jogos e... Então isso foi o chamado... Esse título. Foi o chamado... Clickbait. Não, o clickbait faz parte em todo o lado na questão de marketing. Tu, mesmo até por uma imagem de um vídeo, tem que haver uma estratégia. Tu não vais pôr uma imagem à sorte. Há ali uma estratégia. Claro, claro. Ou seja, há ali um ponto que tu tens que chamar. O importante é, tu conseguir chamar, mas não defraudares com o conteúdo que lá está. Mas repara numa cena. Não, aquilo é uma ciência. O clickbait em si é uma ciência. Claro, eu não te quero chamar clickbaiter. Longe de mim fazer isso. Agora, eu acho honestamente que és um clickbaiter do caralho. Ok, obrigado. Porque eu estava a ver um vídeo do teu canal... E que é isto lá? E tipo, não, eu tenho que ver isto. O título do vídeo era Quanto ganha Nuno Agonia? Ok. Tem nada que fazer. Mas o que é que tu percebeste no final desse vídeo? Epá, percebi que não soube quanto é que tu ganhas, não disseste. Não, mas eu disse quanto é que o Nuno ganha no YouTube. Não, quanto é que o Nuno ganha no YouTube? Eu não disse quanto dinheiro o Nuno ganha no YouTube. Ou seja, eu demonstrei que o YouTube mudou a minha vida. De palavras. Pô, exatamente, eu não menti lá nenhum. É clickbait, cara. Não, não, não. Olha, tanto é que a relação dos gostos e não gostos está lá em cima em termos de gostos, porque as pessoas gostaram do conteúdo e foi um vídeo que eu tive muito trabalho em fazer, porque eu sabia primeiramente que ia fazer aquilo assim e queria que as pessoas ao entrar não ficassem defraudadas com o conteúdo. Olha ele, pá, mata com esta. Não, são pequenas notas que eu faço. Ok. Às vezes gosto de fazer riscos. Está bem. É uma cena que eu curto. Recentemente, numa entrevista ao Observador, eu li a tua entrevista toda, eu tenho tempo. Ok. E tu disseste, estavas a falar dos primeiros tempos do canal e da evolução e de quando começaste, e disseste na altura, foi um marco para ti chegares aos 100 mil, mas ao mesmo tempo disseste, e estou a citar, eu quero dizer exatamente o que tu disseste, Tu com 100 mil não fazes nada, não tens importância. Quantos é que nós temos, Pedro? 100 mil. Olha, não, justamente... mas vocês fazem uma estratégia excelente, como eu também já fiz e outras pessoas que fazem, que é trazer pessoas que no meio sejam influentes, porque assim o próprio YouTube faz uma referência a isso. Tu ao trazeres... Estás a ter o desplante de nos chamar clickbaiters no nosso próprio... Não, é também uma estratégia. Não é? Se trouxesses para aqui, por exemplo, o teu primo, não é tirar qualquer mérito ao teu primo, não ia ter tanta visibilidade como, por exemplo, o Fernando Rocha ou qualquer coisa assim. Estás a perceber? Não, de facto é verdade. Ou um Nuno Agonia, quem sabe? Não, Nuno Agonia é... Esquece. Não tem nada a ver. Não, é um nome que tem peso no YouTube. Não, peso por ser um nome estranho. Eu, Agonia, já ouvi muita coisa. Então, quando fazes reserva de qualquer coisa, tipo apanhares uns bilhetes com U, Agonia, aparece. Não, isso é só um analfabeto. Porque Agonia é raro, de apelido. Mas é mais um estado de espírito. Exatamente. Sim, eu levo com essa boca... Bem, agonia. Este vídeo foi uma agonia, não sei o quê. Pá, mas isso já estás habituado. Tem a vantagem que é um nome de peso em que as pessoas facilmente fixam. Sim, não, é Nuno Agonia. Nuno Marques, percebes? Nuno Marco, sim. Não. Por exemplo. Se fosse Nuno Marco, ninguém queria. Mas é que é mesmo o teu apelido. Que eu inicialmente, como muita gente se calhar até achei que fosse o único nome. Podia ser tipo um cognome. É. Não era bem cognome, mas... Nos inícios não era um nome que tivesse muito orgulho em dizer, mas agora até me ajuda. Pedro teve uma fase, teve quase para ser Pedro Pânico, mas depois ficou o Pedro Teixeira da Mota. Bem, avançamos então para o segundo jogo deste programa, que se chama Acting Skills. Acting Skills. Acting Skills, Nuno Agonia, tu que és o mestre dos unpackings... Nada disso, nada. Eu estou a fazer a minha parte, vou voltar para esta palavra. Vamos querer que tu faças 3 unboxings... Unpackings, 3 unpackings. Foda-se, fala direito, pá. 3 unpackings. 3 unpackings, 3 objetos que preparámos para ti. E o primeiro é este. E agora tens de entrar na personagem? Tu não sabes o que são? Não é animal, é pesado. Parte não. Bem, vamos ver. Cheiramos a caixa. Eu acho que não. Não é da China. Vamos ver. Bem, FedEx, ok. Ai, opa, isto é um acessório. Um acessório para o iPhone. Porquê? Porque ajuda para o clickbait. Se falas em iPhone, ajuda, não é? Ok. Isto é um acessório para escrever mensagens. A questão da caixa, do unpacking, faz parte. Tu atiras sempre a caixa. Mas se vir lá para casa. Já nem queres saber. Ei, meu, mas isto é... O que é que temos aqui? Isto estava na store da iPhone, não está? Pois está. Isto é o novo. Isto foi o... Como é que... Eu não sei o nome. Tu é que sabias? Isto é o... Eu de repente fiquei sempre lá porque isto é... Epá, isto é mesmo... E deve ser incrível para tentar saber. Eu esqueço. Isto é muito bom. Isto é o iPhone Z. Isto é muito bom. É que tu estás a imaginar o baixo no bolso, meu. Isto é espetacular. Mas estás a perceber o que é que isto é ou não? Estou, meu, isto é uma coisa de senhas, talvez, não? O que é isto? Senhas? Sim. Sei lá. Isto é que faltam aqui as letras. Isto é uma calculadora. Isto é uma calculadora? É uma calculadora. Mas é mesmo New Gen. Talvez seja... Não é gráfica, mas é uma calculadora. Mas é quase gráfica, aí de lado. Onde é que vocês foram buscar isto? Isso estava nas coisas do meu pai. E ou seja, ficaste com medo quando eu comecei a abandonar e pensei, ele vai atrás. Não, Luís é em pânico. Isto estava nas coisas do meu pai. Isto é uma coisa. Já nas coisas do meu pai, já estava guardado. Não, portanto, não, mas, para o meu pai, não, mas espera, mas espera. Tu quando viste isto a primeira vez, sabias que isto era uma calculadora? Os números fizeram-me desconfiar. Porém, não, mas não sabias, meu. Eu... Porém, fiquei. Isto pode ser uma caixa registadora, pode ser uma calculadora, sim, mas pode ser uma bomba nuclear. Mas isto é uma calculadora de rico. Olha a quantidade de algarismos que isto tem. Sim, sim. Ou uma cena para tirar a senha. São um gajo que nem papel nem nada. Ou seja, só tínhamos aqui, tu fazias a conta e no fim, para ires mostrar à pessoa quanto é que era, tinhas que levar este pequeno objeto. Espetacular. Olha, deu mesmo 12, estás a ver? Muito bom. Vamos ao segundo objeto. Podes deixar esse aí no chão. Vai. Acho que é no chão. Unpackar. Podes deixar aí, ou se quiser. Ok, perfeito. Unpackar. Estas caixas já foram abertas 500 vezes. É possível. Agora, Nuno, vais entrar agora. Unpacking, ok. A roupa, não. Cheirar, sai da China. Cheirar é sempre importante. O fetiche com cheiro de caixa. Que é isto? Ah, isto. Já está, temos uma cena. Um auto-reverse. Não, este é de auto-reverse, não. E, opa, já não vi isto há muito tempo. Também era teu pai? Era, sim. O teu pai tem que antiguidades, não? Um negócio? Não. Meu pai era uma antiguidade dele próprio. É mais isso. Está demais. Agora, como é que fazias a review disso? Como é que era o... Era pegando uma cassete e este voice activated, ou seja, este é gravador também, tem microfone. Tem uma coluna atrás. E era testar e depois entrava um convidado que era para testar e dizer se o som é bom, porque grande parte das vezes as pessoas dizem tu estás a dizer isso porque a marca te pagou. E é por isso é que às vezes trago convidados. Não, diz tu, diz a verdade. Ah, e vinha um músico. Exatamente. E que música é que achas que se adaptava aí? Não, neste momento é assim, agora que estás a falar nisso, vou aproveitar para falar um bocado nisso, que é, as pessoas pensam que aquilo que eu digo é de alguma forma patrocinado também com a marca. Não, tu vais dizer isto. O problema é que quanto mais tu cresces, tu tens que ser mais verdadeiro e respeitar todas as pessoas que te seguem. Senão não estás a cultivar nada, estás a fazer uma coisa só para o momento. E por isso é que, quando tens este número de seguidores, tu aí tens força a dizer à marca, não, eu não vou dizer nada que vocês querem, eu vou fazer isto assim. E já houve vídeos que não foram para o ar, porque a marca, mas isso, pá, tu dobraste muito o monitor do portátil. E mostra que ele é um bocado frágil. Então, meus amigos, não vai o vídeo, acabou. Real. Aquilo é assim, percebes? Opa, tem que ser. Porque se pensares bem... Não, se entras na catadupa... Exatamente, é estúpido. Ou seja, estou aqui a ver, mas estás aqui a fazer isto para 6 meses e isto embora? É estúpido. Agora, quando estás a crescer, aí é diferente. Aí, pá, alguém te oferece alguma coisa... Aí vai ser sempre parcial. Porque tu já tens no teu... Ainda é bacana o gajo. Agora, quando estás num patamar, tu tens que ser verdadeiro cada vez mais. Porque senão as pessoas não são burras. Agora que ninguém te pagou, o que é que tens a dizer desse Walkman? Tem a dizer que a Sânio morreu e por isso é que... Fez bem em morrer. É que por acaso morreu mesmo. Morreu mesmo. Agora que estás a falar nisso, o meu pai tinha uma opção com... Tem o counter aqui, lembram-se? E a Sanju. Vocês lembram-se deste counter aqui? Isto. Estava aqui, isto era o contador. Estes números aqui dentro. Tu punhas play, aquilo está... Isto é mesmo antigo. Tu lembras-te? É bastante. É um pouco menos antigo. Top. Este momento é patrocinado pelo teu pai, ou seja, isto é um vídeo patrocinado. Sim. Okay. É patrocinado, claro. No fim vai ter a descrição. E temos aí mais um último objeto. Um último. Para mais um unpacking. O último. Este é assim, depois atiras assim, bates na mesa, o pessoal pergunta, mas é a excitação da... Apesar que com estas embalagens não ficas muito excitado por abrir isto, mas pronto. Okay. É pá, Nuno, também não pode ser assim, pá. Isto é mais humilde. Estou a ser honesto. Vamos abrir. É bom honestidade. Vamos abrir. Então percebes que ele tem um fetiche com caixas de cartão. Espera. E o que é que temos aí? Pois é, meu amigo. Um clássico. Muito bom. Isto sim revolucionou o mercado. Isto sim foi espetacular. Esses flip-flap. Eu acho que isso na minha cabeça é quase mais antigo do que os outros dois. Isto é espetacular. Câmeras com quantos... Isto de certeza é 1.2 megapixels, que era o que se usava bastante. E um gajo... Era. Não, acho que eu só dava para ver, tipo, é de dia. Olha, ele tirou fotografia de dia. Era só essa cena. É de noite, ok? Não se vê nada de noite. Yeah. Vê-se mais ou menos dia, sim. Exato. Opa, o Motorola... Meu, a grande vantagem disso era fazer aquela saída dramática. Tipo, acabar o telefonema. Fechavas, tipo... Exatamente. Uma amarrada nisso. E mesmo... Não, este para abrir não é tão fácil. Mas para fechar, entendo. Olha, esse foi a herdade da minha irmã. E eu roquei isso durante 2 anos. A sério? Era isto que eu ia perguntar, que era, isto foi teu em algum momento? Foi meu? Este também tinha um ecrã aqui. Só para ia dizer as horas, ou não? Ok, talvez. Sim, o ecrã era básico aqui. Dizia tipo uma notificação, como é óbvio, uma mensagem. Que era... Não, mesmo isso. Uma notificação. Não havia notificações nesta altura. Não, dizer que tem uma mensagem. É uma notificação. Sim. É de facto. O conceito de notificação passa até bastante. Mas pronto, aí estão, não vais poder ficar com eles, lamento. Pois era isso que eu ia dizer, que eu consigo fazer os unpackings e depois fica. Ficam. Olha, apesar que caso, a máquina dispensa. O telemóvel ainda dava jeito. O telemóvel dava jeito. Pois, mas estávamos a falar disso aí de... das marcas às vezes quererem condicionar um bocadinho o que neste momento não há assim aquela marca nova que chega agora para fazer vídeos comigo, porque eu já conheço grande parte das marcas que têm muita influência e já sabem como é que a coisa é, que é enviam. Ainda há pouco tempo fiz um vídeo para a Xiaomi e eu nem sequer sabia o que estava lá dentro. Pá, e é aquilo. E eles queriam passar a mensagem que a Xiaomi vai chegar para Portugal, blá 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 blá, blá. Ok, pacífico. O resto é comigo. E nunca acontece, por exemplo, explicitamente dizerem que queremos definir aqui um valor para tu elogiares especificamente. Não, tipo, damos-te mais 30 paus. Sabes porquê? Porque já aconteceu vídeos que não foram tão produtivos para X marcas e as pessoas, a marca pensa assim, a gente não vai fazer esse risco. Imagina, pá, este gajo é maluco. Este gajo vai dizer que a gente lhe queria pagar para dizer bem. Estás a perceber? E não correm esse risco. Ah, então nem arriscam essa, tipo, um suborno. Não, neste momento não. Nem pensar. Nem tentam um suborno. Nem pensar. E tens, por exemplo, uma coisa que eu também pensei é se tens malta que é interesseira, imagina, finge que quer saber, tipo, então Nuno, como é que anda tu, não sei o quê, e depois tipo, olha lá, pá, vou comprar um telemóvel, ainda não sei bem o que é que... Se eu te disser que sim, tu vais-me pedir para dizer nomes, não? Não, pois não? Não. Ok. Sim, então sim. Então obviamente. Porque claro. O teu filho Tiago? Não, o Tiago não. O Tiago ainda não... Mas não é? Tipo, imagina, telefonam só a dizer então Nuno, tudo bem? É pá, tenho visto as coisas, tudo a correr muito bem. Olha lá, pá, eu estava agora para comprar aí uma torradeira, mas não sei... Estás a ver? Não, o pior é às vezes os amigos mais próximos, aqui vou também aproveito para deixar mensagens aos amigos mais próximos, que é... Amigos, chegam lá, porque muitas vezes eu estou lá a gravar e tem pessoas lá comigo. E claro, há lá vários objetos, várias caixas, vão ver, ei pá, isto era porreiro para mim, não sei o quê. Quanto é que fazes isto para mim? Mas para mim. E isso é depois muito chato, porque tu dizes um preço e depois levam a mal, porque dizes, ah, isso foi-te oferecido. Não foi oferecido, porque se fosse oferecido também te davam a ti, percebes? Claro, é uma questão sempre de pagamento. E, não há almoço grátis, tens costuma dizer por aí. Exatamente. E há às vezes esse pensamento, mas é sempre tudo pacífico, mas isso acontece sempre. E eu não tenho... Quando é que fica aqui esta cabeça do Iron Man com luzes? E olha esta telemóvel. Não querendo... Mas esta pergunta é real, do... Não querendo revelar nenhuma obsessão com esta tua cabeça do Iron Man, mas enquanto mas de facto era incrível, mas não que eu queira, até porque a minha mulher punha-me fora de casa se eu aparecesse com aquilo para pôr em algum sítio. Mas entre ela e o Iron Man também não sei qual é que escolhi. Vamos avançar então para o terceiro e último jogo deste programa, que se chama História de Portugal. História de Portugal! Nuno, aqui na História de Portugal vamos testar o teu conhecimento em relação à História de Portugal. O teu vasto, exatamente. Vamos dar-te 5 acontecimentos da História de Portugal e tu vais ter de ordená-los do mais antigo para o mais recente. Portanto, vamos começar. Tens aqui algum apoio. O primeiro... Feromonas atinge 1 milhão de subscritores. Okay. Depois temos Angie Costa e Window assumem o namoro. Okay. Temos também o nascimento de Rico Fazeres, que aqui está Bolin. Depois Pakistani rapa o cabelo, ganda Paki. E por fim Erro Crasso lança a 4ª temporada. Deixa agora ver aqui todos. Do mais antigo para o mais recente. Vamos lá ver que tal é que tu estás. Mais antigo Feromonas. Mais antigo Feromonas, não sei se... Sim. Mais antigo Feromonas. Ou seja, aparecer e ele começar a fazer vídeos no YouTube, certo? Não. Referimos a nascer mesmo. Aí a nascer? Não, Luís, calma. Então? O Feromonas é atingir 1 milhão de subscritores. É este evento. O Rico é que é nascer, por isso é que não sei se... então Rico fazer. Pronto. Então, Rico nasce, certo. Depois temos, o 1 milhão do Feromonas, o Paki rapa o cabelo, a Angie e o Window assumem namoro e a Recrasso lança a 4ª temporada. Opa, eu não conheço o Pac há muito tempo. Ele é amigo do Nerv e não sei o quê, não é? É, por aí. Exatamente. Do Nerv também. Pois, a minha dúvida está... Feromonas. Pois, o Paki, é isso? Paki. O Paki. Depois Erro Crasso e Angie e Window. Olha, só falhaste nos últimos dois, trocaste os últimos dois. É sério? Que eram os mais difíceis. Porque imagina, a Angie e o Window assumiram em setembro, como devias saber, mas pronto. E o Erro Crasso, a 4ª temporada, foi lançada em outubro. É isso. Okay. Foi por um mês. Okay. Foi por um mês. Mas bom trabalho. Pá, assustei-me um bocado quando disseste que o primeiro era o Feromonas. Não, porque eu estava a pensar na... Okay. Ele pensa que o Rico Fazeres tem 7 anos. Yeah. Ok, não. Ele nasceu em 79, claro, Rico. Claro. Okay. 5 de Fevereiro. Okay. 5 de Fevereiro, okay. Ou seja, faz anos no mesmo dia do que... 5 de Fevereiro, Cristiano Ronaldo. Ok. E Neymar e TVs. Mas pronto, isto também já são... Ah, é uma outra opção minha que são... Mas pronto, olha, foste das melhores pessoas a fazer a história de Portugal. Foi sorte. Sem dúvida. Foi sorte. Não foi, foi sorte. Foi sorte, também calhou aquilo. É, isto é tudo uma conjugação de fatores. É tipo quem quer ser milionário, estás a ver? Ele não percebia nada, mas aquilo foi tal. E foi tudo ali. Muito bem, Nuno, foi isto aqui. Obrigadíssimo. Obrigado eu, meu. Obrigado eu e a toda a equipa. E até fico no... Obrigado, equipa, aliás. Isto incomoda. Isto é sério. As pessoas pensam que estão aqui 300 pessoas. Um primo e duas crianças. Exatamente. Mas pronto, nós acabamos sempre com uma informação totalmente inútil. Portanto, digo-vos uma coisa. O rei de copas é o único rei que tem bigode. Ah, não, foda-se que não tem bigode. De informação inútil. Mas pá, agora também foi. Pá, não tem. É o único que não tem bigode, o rei de copas. Tipo das cartas. Ah, das cartas. Das cartas. O delivery não é o ideal da informação inútil, mas também... Okay. Olha, é o que temos. Okay. Ficou quase útil com esse delivery. Muito bom, meu. Dou-vos parabéns. Obrigado. Uma curiosidade. Esta ideia surgiu do zero ou porque viram Maluco Beleza?